Vamos lá nos equipar. Posso agarrar na pedra, Jonathan? Vai. Tá agarrado. Vai o quê, menino? Acabamos de descer as corredeiras do Rio Paraíba do Sul. Fizemos um raft, foi nível pauleira. Aqui as corredeiras são grau 4 e 5, mas valeu super a pena. Então, para quem tem interesse, é só procurar a agência Aventur. Show! Galera, estamos finalizando nossa trip, nosso raft aqui no Rio Paraíba do Sul. Aqui é a base, é o balneário Três Quedas, é onde você pode desfrutar de piscina, tem trilhas para cachoeira, é onde é feito o nosso almoço. Viemos para cá com a empresa Trilhas e Rapel, com o guia russo do Rio de Janeiro, junto com a Aventur, que é de Três Rios. E é muito top, vocês precisam também conhecer. Então aproveita, se inscreve aqui no canal, deixa o joinha. E é isso aí, nos vemos no próximo destino.